quero saber mais desse assunto. Não vale a pena. Porquê que dizes assim, eu odeio-te? Há alguma coisa que te diga? Porque tu és um porco, és um anormal e não fazes nada de jeito. E não podes perdoar, pelo menos hoje? Claro que não. Está tudo a olhar? Não dá nada para perdoar. Não consigo. Não tens um pingo de olho com a cena. Não tens nada. Não tens nada. Paciência. És anormal. Paciência. Não vales nada. Oh. És um zero. Oh. Eu quero saber se tu está bem. Mais vales. Obrigada. Pronto. Diz. Olha, vou tomar um café e vou para casa. Que casa? Para casa. Para a minha não vais de certeza. Vou buscar as minhas coisas e vou mexer. Quanto é que levas a hora? Só por ser para ti, são 100 euros. De que é meia hora tu aí? Não tens coragem de matar ninguém. Vamos ver isso. Vamos. Thank you.
Tens de ver naquilo que penses, não tens...